equipado por Deus. Este é o tema do devocional nosso aqui hoje. Eu sou o pastor Guilherme e antes de começarmos e meditarmos aqui na palavra, quero deixar aqui a minha gratidão a você que acompanha diariamente os devocionais e também o desejo do meu coração é de que você seja ricamente abençoado por Deus em todos os seus afazeres, que você possa ter sempre e constantemente aí ao teu lado a presença deste glorioso Senhor. Pois bem, hoje nós vamos olhar uma escritura que está aqui em 1 Samuel, no seu capítulo 17, versículos 38 ao 40. Nós vamos continuar um pouquinho falando acerca de Davi. Ontem nós vimos a coragem que ele teve para ir em frente sempre, não importando o desafio. Veio o primeiro obstáculo, né? A maneira como Deus prepara o homem, foi um pouco do que nós falamos ontem, a maneira como Deus equipa o homem, como Deus prepara seu homem, não é da forma como nós imaginamos, mas da maneira como lhe apraz. Pegou ali aquele garoto franzino, pequeno, fez ele enfrentar primeiramente ali um urso, e quando ele viu que aquele desafio foi superado, Deus elevou o nível daquele problema, colocou ali diante dele um leão, mas havia no coração daquele pequeno jovem uma ferramenta, um elemento, uma característica que não havia no coração de nenhum dos soldados que estavam ali ante aquele gigante Saul, que era a coragem. Eles não tinham isso. E a coragem vem, né? Você se torna um homem corajoso, um homem destemido, a partir do momento que você se encontra com Deus e realmente sabe quem é você na história, na história humana, que quem realmente é você. Você não é um coitadinho, você não é uma vítima aí daqui e dali, você é realmente um homem que quando ora, quando se posiciona, quando toma seu lugar na palavra de Deus, você se torna imbatível, porque os céus passam a pelejar por você. Não importa que preparo tenha, você sempre sairá vitorioso, pois quem peleja as suas batalhas é o Deus Criador de todas as coisas. Pois bem, a Bíblia diz assim, 1 Samuel 17, versículo 38 ao 40, e Saul vestiu a Davi de suas vestes e pôs-lhe sobre a cabeça um capacete de bronze e o vestiu de uma couraça. E Davi cingiu a espada sobre as suas vestes e começou a andar, porém nunca o havia experimentado. Então disse Davi a Saul: não posso andar com isso, pois nunca o experimentei. E Davi tirou aquilo de sobre si, tomou seu cajado na mão e escolheu para si 5 seixos do ribeiro e pô-los no alforje de pastor que trazia, a saber, no surrão, e lançou mão da sua funda e foi aproximando-se do filisteu. Pois bem, na mensagem Um Homem Chamado por Deus, foi pregado no dia 5 de outubro de 1958, lembrando sempre que nós pegamos aqui uma sequência das mensagens mais antigas ali traduzidas pelos irmãos ali do Tabernáculo da Fé de Goiânia, né? E vamos assim seguindo esta ordem das mensagens, destacando aqui alguns pontos e talvez aí Deus nos leve a direcionar o trabalho mais para frente de uma forma diferente, porém é a maneira como nós temos achado para trabalhar, para trazer até você todas as manhãs uma palavra de ajuda, de ânimo, de reflexão e às vezes até um pouquinho dura, né? Mas não é intenção nossa ferir sentimentos de ninguém, nem muito menos magoar ninguém, mas é dizer a você que você é amado dos céus, que Deus ama você e Deus quer ver você com coragem, com ânimo, sabe, indo para frente, enfrentando os desafios, não é amedrontando-se diante deles. Quando a dificuldade aparece, ali está uma oportunidade de você entrar em contato com Deus, de você orar mais, de você crescer nesta jornada sua. Cada vez os desafios vão ficando maiores, pois é como se você estivesse subindo uma escada, aquilo vai se tornando cada vez um desafio maior, porém o que você vai encontrar
no final desta jornada, é uma visão que ninguém nunca mais, nunca teve, talvez, nunca alcançou como você está alcançando. Por isso, há muitos obstáculos. Nós vamos ver isso aqui, porque ele diz assim que ali, diante daquele homem, né, diante de Davi, que já tinha passado aí as suas experiências, como eu mencionei, com o urso, com o leão, talvez experiências que no calor daquele momento eram incompreensíveis a Davi. Olha, por que tive que lidar com o urso hoje? Por que o Senhor me fez lutar com um leão hoje? Talvez ele não compreendia o porquê daquelas experiências. Mas o irmão Brandon chegou a dizer, olha, anos mais tarde, passou-se um tempo. Parece que aquilo ali tinha sido mero acaso, mero acidente do destino, né? Como algumas pessoas gostam de dizer. Nós não andamos assim, crendo nessas coisas místicas e na força do acaso. Nós cremos que Deus está sempre e constantemente na direção de todas as coisas, nos levando sempre a um aprimoramento. Então, anos mais tarde, quando ele subiu ali para encontrar com seus irmãos, ele viu lá em cima o grande desafio que Israel estava vivendo. Todos eles bons soldados, bem treinados, cheios de ideias humanas, de conceitos de guerras humanos, né? Fazendo ali todo o seu treinamento, porém faltava-lhes o elemento da fé, do confiar em Deus. Isto havia se perdido. Todas as vezes que você se aprofunda demais no conhecimento humano, na sabedoria humana, parece que você vai perdendo o contato com o divino, com aquilo que é celestial. Você vai distanciando, você começa a achar que você é muito inteligente, que na verdade você descobriu como o universo funciona e então não precisa mais de Deus. É triste ver um homem que acha que ele pode conduzir a sua vida sem a ajuda de Deus, sem a presença de Deus ali constantemente. Pois bem, este gigante fez o que cada homem usado por Satanás faz. Ele fica valente, ele fica ali, sabe, se jactanciando diante dos demais. O diabo faz isso. Ele tenta diminuir você o tempo todo. Ele tenta pôr medo em você o tempo todo. Ele lança desafios, ele põe o dedo na tua face, ele te ameaça, mas ele não consegue ir além destas coisas. Ele está vencendo pelo poder do blefe. Ele vem, ele te ameaça, ele chacoalha a moita, ele faz o seu barulho, causa um estrondo e você ali, nem, às vezes aquilo nem chegou até você ainda, porém você já está sob um constante pânico e medo. Nenhum cristão anda, logicamente, de forma irregular, não andamos de forma, vamos dizer assim, irresponsável. Não é isto. Nós sabemos, vigiamos, analisamos os fatos. Não é que saímos aí andando, pronto, olha, Deus vai me proteger, então vou pôr a mão no fogo aqui porque não vai queimar, porque Deus está comigo. Não, isso é burrice, né? Nós não fazemos isso, não é assim que conduzimos nossa vida. Porém, com cautela, com zelo, vigiando as nossas ações, sabendo que mesmo tendo todo cuidado, se o diabo se colocar ali diante de nós, ele vai ter que sair de alguma maneira, porque maior é o que peleja a meu e a seu favor. Amém? Então vamos ver assim que ele sobe ali então para encontrar-se com seus irmãos, vê aquele desafio, vê aquele homem se jactanciando e dizendo, olha, vem aqui alguém lutar comigo, desafiando, cadê vocês? Vocês não são a nação cujo Deus é o Senhor? Cadê esse povo? Vamos. Ele estava procurando alguém que tivesse coragem, ele soube amedrontar de uma forma que todo aquele exército ali que representava o povo de Deus estava calado. O medo era tanto, o desafio era grande demais para ele. Todo treinamento humano não podia dar conta daquele desafio. Todo estudo, toda métrica, tudo que pudesse ser feito terminava com Golias vencendo e Israel perdendo. Ninguém tinha coragem de avançar. Sabe, muitos dos nossos problemas nós estamos enxergando também desta maneira. Dessa forma, nós não estamos enxergando uma saída porque estamos olhando
através do olhar humano e, como nós falamos aqui no começo, olha, tentando resolver com os nossos equipamentos, com as nossas ideias, com os nossos planos. E você requer a ajuda de Deus para todo e qualquer desafio que se coloca diante de você. Então ele diz, essa é a maneira como o diabo gosta de fazer. Quando ele pensa que ele tem uma pequena vantagem sobre você, ele vai fazer de tudo para diminuir você ali, fazer você sentir-se pequeno, porque ele sabe que enquanto você está apenas com a tua força, com o teu intelecto, com as tuas ideias, você é presa fácil para ele. Ele desmonta os seus argumentos muito facilmente. Ele prova para você coisas diferentes muito facilmente. Então ele diz, olha, nós estamos vendo que faltava ali naquele meio um homem valente, um homem corajoso. Sabe, a igreja pentecostal, por mais que ela é criticada, por mais que ela é mal vista aí por muitas pessoas, mas pense num povo que é valente, ele enalteceu isso, é um povo de coragem, que chama as coisas certas de certas, as coisas de erradas de coisas erradas, não tem medo de toda esta política de hoje, né, que está aí procurando fechar a liberdade que nós temos aqui de cultuar. Não, isso não é distante, não. Está bem pertinho de nós estas coisas. Políticas, leis sendo criadas, nas quais pastores e líderes religiosos não poderão tocar mais em certos assuntos aqui e ali, e sabe, vai fechando isso. E é preciso homens de coragem para dizer ao povo, olha, abre teu olho, vigie, cuide bem disto, o mal está aí à frente, o que você vai fazer? Vai amedrontar, vai cruzar os braços, vai fingir que o assunto não é com você, vai deixar isto passar ou vai se posicionar como um verdadeiro filho de Deus em favor da palavra de Deus, permanecendo ao lado das escrituras? Não é hora de amedrontarmos, não é hora de nos escondermos com medo, sabe, de sermos mal vistos, não. Tenha educação, tenha respeito, respeite as pessoas que pensam diferente a você, mas mostre a eles o teu posicionamento, diga, olha, eu fico até onde a palavra vai, eu creio desta maneira, tenha coragem de enfrentar os desafios que vem. Quando falamos aqui em enfrentar, não estamos dizendo um enfrentamento físico, logicamente que não, né? Não estamos chamando aqui ninguém para sair nas ruas com violência, não é isso. Não estou chamando ninguém para caçar brigas na internet, não é isso. Mas através da sua vida, que é o maior testemunho que você pode ter, sabe? É a tua vida, é a maneira como você conduz, é quando as pessoas vêm te procurar, você com respeito, com coerência, sabendo o que você está fazendo, você diz, olha, eu não consigo concordar com você nisso e posso te falar por causa disto, a escritura me orienta assim, me ensina assim, você está ali preparado, você com coragem, sabe, se posicionou e disse, olha, você tem suas leis humanas, mas eu tenho uma lei divina da qual eu luto, eu batalho por ela e viverei por ela até o fim. Esse tipo de coragem, sabe, de posição está faltando na gente. A gente se amedronta, a gente, para não ferir sentimento de um parente que vem à nossa casa, nós permitimos que ele faça da nossa casa um inferno. Sabe, ele chega ali e ele vive a vida dele ali dentro, ele causa alvoroço, às vezes você não deixa teus filhos fazer certas coisas, porém quando vem uma visita, então eles podem fazer de tudo dentro da tua casa, porque você tem medo de dizer a ele que você é um cristão e que você não concorda com tal e tal posicionamento. Então todo o seu lar fica infectado, vou usar aqui essa expressão, infectado por aquele espírito de rebeldia que você não teve coragem de se posicionar e dizer, olha, aqui nesta casa há uma lei, e esta lei é que eu e minha casa serviremos ao Senhor. Eu e minha casa aqui, nós estamos nos colocando à disposição do Senhor. Eu não posso concordar com o teu comportamento. Você quer vir aqui à minha casa mais vezes, a porta estará sempre aberta para você, não importa a cor da sua pele, não importa a condição financeira, não importa o que você quer fazer aí da sua vida, no seu particular, no seu dia a dia, isso não me interessa. Quando você entrar dentro da minha casa, eu gostaria que você me respeitasse, respeitasse a fé que eu tenho.
Ora, isto são coisas essenciais para nós. Este é o nosso equipamento. A palavra é o nosso equipamento. Quando você fica com a palavra, você está equipado por Deus. Então não tema tomar esse tipo de posicionamento. Agora, vamos observar aqui para nós darmos uma sequência. Ele diz assim, olha, tudo isso está acontecendo. Deus tinha lá o seu homem corajoso chegando, o seu homem valente chegando, no meio de muitos outros que não tinham esta fé mais. Eles tinham algo diferente. Saul mostrou isso. Disse, olha, vista aqui, coloque aqui a minha armadura. Vamos imaginar isso como o seu conhecimento. Vamos aplicar isso como o irmão Branham fez aqui. O conhecimento. Vista aqui o meu conhecimento. Olha, esse eu preparo humano. Nós treinamos assim. Nós fazemos desse jeito. Esse é o nosso estudo. Essa é a nossa teologia. Este é a nossa base de ensinamento. E muitas coisas dessas são boas coisas, bem intencionadas, porém isto não faz diferença se o elemento do sobrenatural não estiver presente. Se você não tiver Deus dentro de você, não importará quanto conhecimento você possua, quantos diplomas estejam aí na parede da tua casa. Não vai fazer diferença quantos livros ou quantos estudos você faça, produza ou leia durante o ano, se este elemento sobrenatural não estiver dentro de você, se não houver uma fé viva, pulsante, robusta, sabe, corajosa, de chamar as coisas que são realmente do que são, de dizer, olha, e professar a sua fé para as pessoas, se isso não estiver em você, infelizmente você está ali apenas fazendo um papel como Saul fez. Era o maior, foi escolhido como rei porque era o maior, era o superior a todos os outros. Porém, quando o desafio chegou, ele estava escondido dentro de uma barraca. Ele não teve coragem de sair dali, sendo ele o maior, e lá dizer, olha, você pode cantar de galo aí do teu lado, mas aqui nós cremos num Deus. Ele não teve essa coragem. Faltou isto, o equipamento que ele tinha não lhe era seguro. Sabe quando você compra aquele negócio paralelo e você olha e diz, bom, olha, eu paguei, eu tenho aqui na mão, mas eu sei que não é o original. Eu sei que eu não posso forçar como forçaria o original. Sabe quando você vai lá comprar, eu vou dizer da experiência do pneu, né? Foi algo que nós adquirimos aqui para o veículo esses dias. E há ali o primeira linha e há ali o segunda linha, o importadinho lá. Você pode comprar, você sabe, mas toda freada que você der no seu carro, haverá lá dentro de você alguém dizendo, ei, esse pneu aí não é o ideal. Tá lá com o remote, pagou metade do preço, você sabe, se você frear bruscamente numa curva, se você precisar dele mesmo numa hora de necessidade, de urgência, desviando-se ali de um perigo na estrada, você pode ser surpreendido e descobrir que você, na verdade, achava que estava seguro, mas não estava. Achava que estava protegido, mas não estava. E todo ensinamento humano sem Deus é isso. Você bate no peito, que você tem, que você é, que você faz, mas quando realmente o desafio surge e o problema aparece, você descobre que você está desamparado, desequipado para enfrentar aquilo. Porém, eu digo a você que Deus tem equipado não somente ali a Davi, mas equipa também hoje seus filhos com uma palavra viva, poderosa, que não importa o tamanho do gigante como Davi enfrentou ali, pegou ali algumas pedras, foi lá, sabe, de um jeito humilde, sem desmerecer ninguém, foi ali com uma unção da palavra consigo. Isto é o importantíssimo de tudo, a unção de Deus em você. É o que eu preciso, é o que você precisa, é o que nós precisamos para seguir em frente. Eu espero que você compreenda isto, que todo o equipamento que você precisa para vencer os problemas com teus filhos, vencer o problema no teu casamento, vencer o problema no teu emprego, tudo o que você necessita é que você equipe-se com a palavra de Deus, fazendo uma leitura dela, orando, pedindo graças a Deus todos os dias, Senhor, me ajude, pedindo forças a Ele, Senhor, não me deixe só aqui. Isto vai fazer você se tornar mais do que vencedor. Amém? Vamos orar? Amado e eterno Deus, desejamos, Senhor, estar equipados aqui com a Tua Palavra, pois a Tua Palavra dá coragem para nós.
A Tua palavra nos anima, a Tua palavra nos impulsiona a ir em frente, Senhor. Não queremos ser, ó Deus, achados como homens e mulheres acovardados pelo diabo à beira do caminho, amedrontados pelo diabo à beira do caminho, mas como homens valentes que sabem em quem têm crido, sabem que o Deus da Bíblia é a verdade e que Ele é o único capaz de solucionar os nossos problemas. Há perigos, há dificuldades, há grandes barreiras aparecendo, mas há um Deus que é superior a tudo isso. Há um Deus que pode livrar você do maior caos da sua vida. Há um Deus que pode salvar a tua família, não importa quão em pedaços ela esteja. Este é o Deus das Escrituras. Tenha coragem de proclamar isto às pessoas e dizer: olha, eu creio que serei curado, creio que serei liberto, creio que essa situação mudará e creio que nada disto vai permanecer na minha vida, mas que o Deus que ajudou Davi a enfrentar e a vencer aqueles desafios me ajudará também a enfrentar e vencer os meus desafios. Que esta fé esteja com você, com a tua família, esteja aí no teu lar nesse instante. Em nome de Jesus Cristo pedimos isto. Amém, Senhor. Amém.